Olá a todos do Time BR, estou aqui nesse lugar maravilhoso, Copacabana, Rio de Janeiro, e vou gravar esse vídeo aqui rapidinho para dar entrada nesse vídeo, que vai ser um vídeo intermédio da semana que vem, no passo a passo, o próximo passo a passo, que será do meu curso nesse domingo agora. E foi um curso maravilhoso e que eu quero que vocês vejam um pouco o que rolou nesse curso. Quero agradecer a todos os meus alunos. Foi um dos cursos que eu mais me senti bem, mais me senti em casa, mais bem acolhido. Pode ter certeza que eu nunca mais vou esquecer o pessoal aqui do Rio de Janeiro. É a terceira vez que eu venho. E foi a que eu mais gostei, que eu mais me senti feliz. E espero que tenha sido proveitoso para todos vocês. É isso aí. Enquanto isso, eu vou curtindo aqui um pouco na praia de Copacabana, Rio de Janeiro. Esse lugar maravilhoso. Então, fico com as imagens aí do meu curso no Rio de Janeiro, sobre Schnauzer, tudo. E também trabalhamos um pouco profissionalização do banho com a Royal Shower. Grande abraço. Antes de tudo, quero agradecer a Renata, a doutora Renata da Costa Leivas, servidora do RI da Royal Shower aqui no Rio de Janeiro, por todo o carinho que recebeu. E é isso aí. Muito obrigado a todos e fique agora com a imagem do curso do Rio de Janeiro. Sozinho nessa, vem curtir comigo, o dia já vem. Abra a felicidade, você também. Vamos sentir algo novo. Vamos sentir algo novo. Vem curtir comigo, isso faz tão bem. Abra um sorriso no rosto de alguém, pra eu sentir como é bom. Abra a felicidade. Está em casa, junto e misturado, junto com o Pete, e aí? Junto com o Di. Abre aí! Dá licença, chega aí, que eu tenho uma parada pra você ouvir. Hoje eu acordei num clima bacana, alegria transbordou e me lembrou que alguém me ama. Veja só, ontem eu tava perdido. Hoje eu tô sem problema e muito leve. Até pode acontecer o mesmo com você. Eu tô rindo à toa, quem mais vai querer? Quero ver o sol brilhar sem parar. Será que é pedir demais? Claro que não, claro que não. Hoje eu quero sair com meus amigos por aí. A vida é muito curta. Curte comigo, o dia já vem. Abra a felicidade, você também. Vamos sentir algo novo. Vamos sentir algo. Vem curtir comigo, isso faz tão bem. Abra um sorriso no rosto de alguém, pra eu sentir como é bom. Se você ouve o seu coração, o mundo cabe na sua mão. Quem planta amores pelo caminho não encontra nenhum espinho. E quem sabe eu te encontro lá. Existe tanto a compartilhar. Eu já ergui a ponte, é só atravessar. Então vem curtir comigo, o dia já vem. Felicidade que tem aí, abra a felicidade que tem aí, abra a felicidade.
Eu gostaria de dizer que eu amei o curso do Jonathan, que ele volte mais vezes pro Rio, que nós vamos estar aqui esperando, e ele me acrescentou muito profissionalmente, gostei muito, valeu. Parabéns, Jonathan, eu gostei muito do curso, acrescentou muito profissionalmente, a gente tem que estar sempre se adaptando, esse curso foi ótimo. Parabéns também pela iniciativa do canal do Steve Bear, que tem aprendido muito também. Obrigada. Ideias como mestre, como colega, amigo. Oi, Jonathan. Olha, é um prazer enorme participar de um evento como você. Você é mais do que profissional, você demonstra ser assim, uma pessoa muito amiga, uma pessoa assim, muito carismática e tem uma humildade muito grande. Com toda certeza, você já é o sucesso. Obrigada. Pode contar comigo pro que der e vier. Eu queria dizer que eu amei o curso, foi muito importante pra mim, aprendi muita coisa nova e o Jonathan é um amor. Aprendi muito e espero poder voltar aqui da próxima vez, aprender muito mais do que ele me deixou. Sempre assim, seja sempre alegre e parabéns pra você. Gostei muito do curso, gostei muito de participar, a aula muito boa, adorei. Então, eu queria te dizer que eu adorei o curso e aconselho para todos os profissionais da área que tenham essa oportunidade de fazer o teu curso maravilhoso, a nota 10. Foi com o Jonathan, sempre vejo falar muito nele, então adorei, foi ótimo. Gostaria de ter ganho o de São Paulo, né? Mas fica pra próxima. Adorei o curso com o Jonathan, achei assim, maravilhoso, ele é super simples, deu altas dicas pra gente, amei. Desejo toda a felicidade pra ele, que ele continue sendo assim, maravilhoso. Inspirador. Foi 10. Para um rapaz que está começando, ou seja, com 22 anos, ele tem uma bagagem muito boa, sabe e sabe transmitir, que são duas coisas muito importantes. Ele está de parabéns. É verdade. Estamos felizes de ter participado desse curso, de ter estado aqui nesse domingo. Continua sendo essa pessoa humilde que você é, que a gente nessa vida e nessa profissão é sempre um eterno aprendiz. Um abraço. O curso com o Jonathan, só você experimentando para saber o quanto é bom. Esteja no próximo e no próximo e no próximo. Participe de todos, que você vai crescer profissionalmente. Jonathan, muito obrigada. O segundo curso que eu participo, enquanto estiver, participarei, porque amei. Enquanto o bichão dizer, saindo do Megazaga.